Saindo de casa aqui. Tchau, amor. Até agorinha. Onde será que eu vou levar vocês, hein? Hoje. É meu primeiro vídeo. Não sei se é esse que eu vou postar. Não sei se fica melhor eu filmar no 1. Eu acho que sim. Aqui tá a escadinha e ali a gente sai pra fora, mas eu vou mostrar o elevador pra vocês. Na verdade, só pra me mostrar mesmo. Tô até de bolsinha hoje. Acho que fica melhor assim, né? Parece que no 0.5, no iPhone, fica mais ruim a qualidade. Aqui... Hoje tá 22 graus, se eu não me engano. E vamos no verde. E bora. Tem um pessoal aqui fora, tô com vergonha. Mas vamos assim mesmo. Alô. Vamos ver se tem alguma coisinha aqui. Se tem uma informação. Depois eu vejo. Vou deixar. Ok. Só a chave aqui. Tchau, tchis. E vamos. Aqui debaixo tem um café. Eu tô morrendo de vergonha, gente. Sério, eu espero que esse vídeo fique bom. E deixa eu ver se vai dar pra mostrar a minha casa daqui. Não sei por que eu sou tão vergonhosa. Aqui, ó. Esse primeiro aqui. Lá vem um caminhão vermelho. Ótima definição de descrição de vídeo. E eu tô com o celular quase na minha cara. Nem dá pra ver que eu tô filmando. Estou simplesmente com o celular na minha cara. E bem aqui é onde a gente passa o nosso verãozinho. Verãozinho porque no Suíço o verão é do tamanho de um mosquito. Super rápido. Aí aqui do lado tem um cemitério. Ai, Jesus, nunca vi essa Suíça tão movimentada. Acho que eu tenho que fazer um vídeo no domingo, não tem ninguém. Pra curtir. E aqui é o cemitério. E aquela arvorinha lá, aquele pinheiro, fica cheio de luzes no Natal. Aqui é um hotel, bem aqui atrás é uma escola. E eu tô escutando alguma coisa aqui na igreja. Não sei se vai dar pra vocês escutarem. E vamos passar aqui na faixa amarela, porque aqui a gente é corretamente correto. Será que tá dando pra vocês escutarem? Aqui a gente tem um lixo pra cocô de cachorro e aqui tem sacolinha. Aqui tem sacolinha. Acho tão legal isso daqui. E aqui é o lago aqui de casa. Aqui onde eu moro. E esse sino toca 1.360 vezes por dia. Aqui é um restaurante e hotel aqui perto. E aqui são as... Essas casas aqui são um pouco mais afastadas do lago. Na verdade, são apartamentos, né? Aqui tem... Deixa eu ver se eu vejo correio. É, uma casa aqui também. E aqui do lado, sei lá, uma garagem, mais alguma coisa. A placa no chão, olha o tamanho. Aqui tem escola. Schule. Lá na parte francesa, acho que é tipo école, sei lá, escola. Ai, não lembro. É diferente.
Ai, Deus. Será que eu vou saber ser youtuber, gente? Tô morrendo de vergonha. Que fico filmando. Ai, vou filmar eu, pera. Se tiver alguém aí que saiba como que faz pra virar a câmera, se tem essa possibilidade de virar a câmera no iPhone, quando você tá gravando, vocês me avisam. Nossa, eu não tá me proporcionando, não, esse ângulo. Vou virar de novo. Ai, tô levando até uma mochilinha, hein? O que vocês acham que eu vou fazer? O que vocês acham que eu vou mostrar pra vocês? Ó, o militar agora. Tchauzinho aí. Nossa, coloquei no zoom enorme, hein? Aqui é tipo um ferro velho, coisa de madeira, serraria, sei lá como é que fala. E aqui também tem galo. Tem essa casa aqui, que é do outro lado, ela é bem bonitinha. Vou mostrar pra vocês. Gente, aqui, eu não sei lá em Zurique, mas aqui o pessoal é muito do interior, sabe? Vocês veem o pessoal filmando, eles nem tem muito Instagram, Facebook, depois eu vou fazer um vídeo sobre isso. Sobre o pessoal não usar muita rede social aqui. Nossa, eu tô com calor, tô fazendo 22 graus e eu tô morrendo. Uma casa suíça pra vocês, eu amo essas casas com muita janela. E agora vai vir um carro. Cabelo curto. Também, vocês viram, né? Que eu não tô mentindo. Ah, é, eu não sei qual vídeo eu vou postar primeiro. Se eu vou postar tudo junto. Mas eu fiz um vídeo falando sobre como a maioria das mulheres aqui tem o cabelo curto. Aqui tem isso daqui, ó. Eu não sei o que é. Pra fazer chão, eu acho. Ferragem. Sei lá. E aqui tem um rio que desce lá pro lago. Que é bem pequenininho. Curti, curti muito. E o pessoal fazendo parque. E aqui tem uma casinha bem bonitinha também. Ela não tá mais pra frente, é que eu acho linda. Uma hortinha, o pessoal sempre faz hortinha aqui no verão. Ai, ai, que ódio. Não sei o que esse pessoal tá falando. Deve estar rindo da minha cara e eu não entendo. Uma droga mesmo. Preciso estudar alemão. Ai, eu tô achando que eu tô tampando o áudio, não sei. Só veremos no final. Aqui, ó. Aqui eles usam muito esse tipo de piscina. Deixa eu mostrar de cá. Uma rua. Muito esse tipo de piscina no verão. Vocês estão percebendo que por mais que tenha gente, é muito vazio mesmo assim. Eu acho tão parado. Ai, ai. Enfim. Eles usam muito esse tipo de piscina. Ai, que lindo esse guarda-chuva. Muito esse tipo de piscina no verão, porque é fácil, né? De descarregar e tirar água e tal. Uma casa, não sei se posso filmar. Agora vem alguém me bater. O pessoal daqui é muito reservado, sabe? É complicado. Às vezes de pessoa vem alguém falando, o que tu tá filmando? Minha coisa. Minha casa. Um motoqueiro gato, pra quem gosta de motoqueiro. Aqui tem muito motoqueiro nessa época. Aqui é uma coisinha de bike, uma lojinha de bike. Eu acho que arruma um bike também. Ai, não vou parar pra ver os preços. E essa é uma... Ah, ali tem hortinha aqui também, ó. O muro são essas árvores. E essa é uma típica casa suíça. De madeirinha, assim, ó. Do jeito que eu gosto. Acho lindo. Ai, gente, eu acho que eu tô tampando o áudio. Ai, olha que lindo. E aqui, o lago novamente. É cheio de plantinha aqui no, na primavera. Cheio de florzinha. Agora tá bem menos, que já é verão.
Tem um pai e uma mãe, parece, com os filhos ali. Eu acho, né? Não sei se é. E o lago lindo, maravilhoso, que eu vou morrer de saudade. E os florzinhos. Olha o abacaxi! Gente, tem abacaxi aqui. Pequenininho. Que fofo. Ai, Deus. Outra estradinha. Um caiaque, que o pessoal usa muito. Caiaque aqui no verão também. Hoje o céu tá meio nublado. Mas geralmente tem muita gente nesse lago fazendo caiaque. Nossa, eu tô achando longe. Não sei se é porque eu tô demorando. Olha as madeirinhas do lado de fora de casa. Olha essa casinha, que gracinha. E tá chegando perto da casa, que eu acho linda. Essa aqui, ó, são duas casas. Não sei como que divide, mas geralmente tu olha o correio pra ver. Porque tem umas casas muito grandes, ó, que tem duas, três garagens, quatro, sei lá. E lavanda. Eu lembro que uma vez eu queria plantar lavanda. E aí não tem como. No sul, talvez, bem no sul dê, mas lavanda não dá pra ter muito no Brasil por causa do clima. Enfim. Uma caravana. Mais motoqueiros. E essa aqui é a casa que eu acho linda. Aqui. Tá tudo fechado hoje, mas ela é toda de vidro. E eu acho que tem uma vista maravilhosa pro lago. Ai, agora eu tô ficando com medo, porque agora a gente sai E ali é fazendinho, ó. São fazendinhas mesmo, pequenas fazendas. Aqui agora eu já tô na avenida. Andar aqui no cantinho, os carros passam bem perto. Eu tô filmando. Só achar que eu não tô prestando atenção na estrada. Aqui tem mais um apartamento legal, uma vista muito legal. Dois apartamentos, parece. Parece não, são, né? E grande, porque essa parte da frente é a parte de trás. Eu tenho um negocinho, as montanhas que ficam sempre cheias de neve, no inverno já tá verdinha. Nossa, ainda tá longe. Eu vou descansar meu braço, que tá doendo. Agora eu volto. Terminar essa estradinha aqui e já chega. Bem aqui assim. Que acho que já tá chegando. Ah, não, é Oberberg. É 12 km. E bem ali é o nosso destino. De fantasia alto, né? Eu não sei o que que as pessoas estão fazendo parando toda hora, mas enfim. Agora, vamos ver. La fazenda. Estamos todos já preparados para o inverno. E o pessoal da bike de novo. Ó, gente, eu tô rápida, hein? Quase igual uma bicicleta. Tem valor, meu braço tá doendo. Nossa senhora. Acho que YouTube deve estar com os braços todos malhados. Uma vaquinha ali. Que dói o braço, hein? Mais uma moto. Com música. Tem muito pessoal de moto, o clube da moto. E agora eu vou mostrar pra vocês o mercadinho que você entra e paga sozinho. Você não tem que ir. Tipo, não tem ninguém, sabe? Pelo menos todas as vezes que eu vim, não tinha ninguém, né? Vamos ver agora, hoje vai que tem, só porque eu vim filmar. Ai!
Ai, meu braço. Acho que eu vou trocar de braço na volta, né? É uma ideia inteligente. Os fenos empacotados. E agora a gente vai chegar numa fazendinha suíça. Ai, acho legal que eles colocam essas florzinhas sempre, sabe? Na janela. Tem um caminho. Ali, bem ali tem uma coisa de apicultura, se não me engano. Eu já subi lá uma vez. Quase morri. Aqui. Upcase. Crise. Ah, eu acho que o... Não sei, acho que o segundo é queijo. Aqui, vamos mostrar aqui. Olha que linda, gente. Eu adoro essas florzinhas, essas margaridinhas, essas... Oh. É assim, ó. É um tipo um trailer. E aí eles colocam aqui, ó. O que que tem, ó? Salada. É... Ovo, o último. Ai, não sei. Butter é manteiga. Krauter butter. Não faço a mínima ideia. Enfim. E eu sempre admirando essas flores. Olha que linda. Bora. Ui. Uma decoraçãozinha do mercadinho. Ai, te mostrar as florzinhas. Gente, vocês gostam de flor igual eu? Vou virar o celular que meu braço tá doendo. Pera lá. Pronto. Ai, gente, olha isso. Cereja. Olha isso. Cereja de 1 quilo. 7,50, super barato. 500 gramas, 4 francos. E olha como tá bonita. Então é assim, eu tipo, sei lá, imagina que tu tem uma fazenda e tem acerola. Aí eles catam a acerola e colocam pra vender aqui. Aqui é... Ui, sujei meu dedo. Pera lá. Ai, ai, droga. É... Eu acho que é... É... Não sei. Kirschen. É, também de cereja, ué. Nossa, eu tô filmando igual... De cereja também, geleia de cereja. Não tem preço. E aqui tem geleia de tudo, ó. De uva. De uva. Deixa eu ver o nome. De... Esqueci o nome disso. Morango com canela. E... Nossa, o que que é isso? Não sei. Tô ruim. Tô ruim de saber as coisas, hein? Enfim, aqui é uma dessa aqui por R$1,80. Tá de promoção. Acho que eu vou levar. É a última, né? Aí aqui, ó, a caixinha pra você depositar. Eu acho que isso aqui é caso você precise de ajuda. Aí tu coloca aqui dentro. Ou acho que aqui é o dinheiro e aqui é a moedinha. Aqui você anota... O que você pegou e quanto que ficou. E a janelinha. Tá pra... Ai, gente, não é super fofo? Aí é tudo assim, eu mostro o certificado que eles têm aqui do Apsuis. Ah, de abelha, falei, eles têm apiário lá em cima. E mel, queridos. Mel de verdade, eu vou acabar com o dinheiro. Acabar com o meu dinheiro aqui. Ai, que delícia. Cadê o preço desse, hein? Não sei onde é que tá o preço desse. Ah, tá aqui, ó. R$3,80? Não é possível. Ah, mas esse aqui não é meu. Esse aqui é xarope de alguma coisa. R$5,00 esse. Gente, isso aqui é xarope, não é mel, não? É xarope, não é mel. Eu tô ficando louca, sério. Eu não sei se eu olho pro celular, se eu olho pro negócio. É xarope de alguma coisa. Acho que é um xarope que o pessoal usa pra... colocar dentro da água pra beber. É como se fosse o suco deles, sabe? Eles colocam esse xarope, depois eu vou confirmar com o Daniel. Mas acho que é isso mesmo. Eles colocam esse xarope de alguma coisa dentro da água. Lá em casa tem um, depois eu vou filmar pra vocês verem. Isso aqui é um... coisinha pra vela, que é 10 francos. E essa frutinha aqui,
R$5,50. Essa tá bem pequenininha, no mercado é maior, mas essa aqui é, como se diz, sem agrotóxicos, provavelmente. Agora vamos ver o que, que tem dentro da geladeira. Gente, esse vídeo vai ficar enorme, hein? Então aqui tem a salsicha suíça, prazer, R$6,50. Ah, a salsa, essa salsa aqui que eles usam pra colocar na salada, sabe? Eu não gosto, é muito alemão, usa assim, acho que no Brasil faz isso também, mas eu não gosto. Eu gosto de limão na salada. Queijo suíço, gente, que maravilhoso, eu tô dieta, não vou levar. Cadê? Preço R$3,85. Nossa, eu tô olhando esse preço certo, eu tô achando barato. R$4,50? Eu nem vou levar, porque vai que eu pago errado. E... ó. R$3,05. É isso mesmo. Nossa, esse aqui é cheio dos paranauê, ó. Todo... não, e vocês estão vendo que cada um é de uma forma. Deixa eu filmar no um que vai ficar melhor. Olha isso aqui. Cada um é com um temperinho diferente, ó. É pimenta que eles colocam. Tudo que é tipo de... e tem um nome, eu tô bagunçando tudo. Ah, lá tem um nome, ó. Farlaus, chile, pimenta, time, sei o quê. Crawler. Ai, gente, meu, eu não sei alemão, então. E milde. Ui, foca. Focou. Ovos. Água. 2 francos de citrus. E é tipo refrigerante aqui, né? Getrink, alguma coisa assim. E manteiga pura. Nossa, eu devo ter fumado muito mal. Eu não tô olhando o celular, tô olhando só o coisa, gente, desculpa. E ovos de galinha, R$3,60, 6 desse. Ui, que não tá focando. Ok. Isso é um bio. E é isso, vamos ver o que tem no congelador. Ui. Temos isso daqui. Não faz... nossa, que horrível pra focar. Parece aquelas frutinhas, né, congeladas. E... temperinhos. Ah, é, sal, é cebolinha. E abóboras batidas e já feitas. É só jogar na sopa. E aquela manteiga diferente que eles têm também. Aqui, ó. Aí tem o que tem dentro, ó. Citrone saft. É suco de limão. Sei lá, só isso que eu sei. E é isso, gente. Eu vou levar, então, uma dessa aqui, porque eu acho que essa aqui vai perder, que é muito. 4 francos. Vou levar essa aqui, que é melhor, né? Essa aqui. E vou ter que escrever aqui. Agora, dá-lhe eu escrever esse trem. Criesse, eu vou botar só Criesse. Eu até tentei segurar o celular com a outra mão, mas eu não dei conta não. Agora eu vou filmar de costa, pra vocês verem a vista de trás. Tô morrendo de vergonha, todo mundo tá olhando, perguntando o que essa louca tá fazendo. Mas foda-se, digo foda-se. E seja feliz, né? Eu não sei se estou andando do lado certo. Não sei se tem que andar de lá. Mas acho que é de cá mesmo. Bora. E aí? Gostaram? Dê um like. Curta o vídeo. E inscreva no canal, por favor. Porque meu braço tá doendo. Beijo, fui.